Joana d'Arc, a jovem que enfrentou reis e fogueiras. Você sabia que Joana d'Arc, uma camponesa francesa de apenas 17 anos, liderou um exército inteiro? Joana d'Arc afirmava ter visões de Jesus Cristo e santos. Com essa fé inabalável, procurou o rei da França, se alistou no exército real, cortou o cabelo como um soldado e passou a liderar batalhas importantes durante a Guerra dos 100 Anos. Tudo isso segurando um estandarte sagrado, e não uma espada. Acusada de heresia e bruxaria, foi queimada viva na fogueira em 30 de maio de 1431, aos 19 anos. Séculos depois, foi canonizada como santa. Curte, comenta e se inscreve no canal. Se batermos a meta de likes, faremos uma entrevista exclusiva com Marcelo Nova, se defendendo de acusações graves. Você não vai querer perder essa.